Bom, bom dia a todos. Eu sou Alexandre Melo, coordenador do mestrado profissional em física com ênfase em instrumentação científica do CBPF. E eu gostaria de parabenizar o Pedro, que é aluno do mestrado profissional, que hoje vai defender a sua dissertação, e o coordenador da pós-graduação do CBPF, João Paulo Sinica, que tornou isso possível, e aos membros da banca. Então, desta forma, eu passo a palavra para o presidente da banca, que é o orientador principal do Pedro. Por favor, professor Luiz Oliveira, da UFRJ. Bom dia a todos. Então, vamos dar início à defesa de dissertação de mestrado do aluno Pedro Henrique Andrade de Oliveira. Eu gostaria de agradecer, então, a presença da banca, né, aqui virtualmente reunida, professor Fabrício Borghi, do IF da UFRJ, professor Alexandre Melo, CBPF, e o professor João Paulo Sinecker, do CBPF também, que é o coorientador do Pedro. Pedro, você vai ter, então, 50 minutos para fazer a exposição. Posteriormente, a gente vai passar para a fase de arguição, e aí a banca se reúne para depois retornar e dar a nota, né, da sua arguição, se você foi aprovado ou não, e depois, então, encerrar a sessão. Tá ok? Então, você pode compartilhar a sua tela e começar a sua apresentação. Todo mundo vê aí? Sim. Okay. Eu vou pedir então para todos desligarem o microfone e a webcam para poder melhorar a banda e a gente não ter nenhum problema durante a apresentação, tá ok? Pode começar, Pedro. Ok, então. Bom dia, meu nome é Pedro de Oliveira. E hoje eu vim fazer a apresentação da defesa da minha tese de mestrado, cujo título é. Ih, caramba! Bom, cujo título. Só um instantinho, gente, está aparecendo aqui na. Como é que eu saio daqui? Está atrapalhando a minha tela. Gente... Ah, aqui, né? Hide thumbnail. Aqui. Bom, então vou retomar. Bom. Bom dia, meu nome é Pedro de Oliveira e eu vim hoje fazer a apresentação da minha defesa da tese de mestrado, cujo título é Desenvolvimento de um magnetômetro de indução AC em frequências de áudio e de rádio. Bom, esse aqui são os tópicos, né, que foram divididos a apresentação. Em objetivos e motivação, eu apresento o objetivo geral e o específico e a motivação que eu tive para estar realizando esse trabalho. Eu falo sobre uma das aplicações, que é a hipertermia magnética. Eu faço uma breve revisão sobre alguns conceitos utilizados, no desenvolvimento desse trabalho. Aqui eu falo, aqui são os sistemas que compõem o magnetômetro de indução AC. Eu falo sobre a etapa de validação de testes do magnetômetro de indução. E, por fim, eu termino com as conclusões e as perspectivas futuras de trabalho. Né? Então, qual é o objetivo geral desse trabalho? É desenvolver uma prova de conceito de um magnetômetro de indução AC que trace as curvas de magnetização em função do campo, em função das frequências de campo aplicado sobre amostras magnéticas para as mais diversas aplicações. Já o objetivo específico é medir as áreas de esterese das curvas de magnetização, medir o Specific Absorption Rate, que é o SAR, né, e o Intrinsic Loss Power, que é o ILP, né, pela técnica de magnetometria AC, né, que tem aplicações biométricas, e como elas eu posso citar, e como uma delas eu posso citar a hipertermia magnética. A motivação para estar realizando esse trabalho é que essa técnica de magnetometria AC, ela não, ainda não está, não é utilizada pelos grupos de pesquisas da UFRJ, tanto na UFRJ quanto no CBPF, de nanobiomagnetismo. Bom, então, antes de falar de uma das aplicações, que é a hipertermia magnética, eu gostaria de introduzir primeiro o que é a hipertermia.
A hipertermia, ela é uma terapia clínica que consiste em expor o tecido tumoral a temperaturas que variam entre 42 a 45 graus Celsius e tem por objetivo causar danos ou até mesmo a morte celular de alguns tipos de tumores. O principal alvo dessa terapia são os tumores sólidos, né? E também tem por objetivo preservar, né, as células saudáveis do tecido. Isso só é possível graças à propriedade que os tumores exibem de ter baixa dissipação de calor, tornando-os mais sensíveis à elevação de temperatura. E isso é devido a alguns mecanismos de vasorregulação sanguínea, né? Então, para estar aplicando essa terapia, é preciso ter um controle muito preciso e robusto da temperatura. Porque para temperaturas acima de 45 graus, as células começam a sentir os efeitos citotóxicos da elevação de temperatura. Esses efeitos citotóxicos são conhecidos como ablação térmica. Bom, então a hipertermia magnética, ela é a terapia que consiste em utilizar o calor gerado pelos nanomateriais, como as nanopartículas de magnetita que utilizamos nesse trabalho, para aquecer esse tumor, as células tumorais, e causar a sua morte, né? Com isso, preservando as células saudáveis. No entanto, a intensidade do campo magnético a que esses nanomateriais foram expostos, assim como a sua frequência de campo, quanto maior for a sua intensidade, suas intensidades, maior é o calor gerado, né? E um calor excessivo, como nós vimos, podem causar alguns efeitos colaterais, né? Então, Atkinson, em seu trabalho, ele estabeleceu que o produto da intensidade do campo versus a sua frequência, ele tem que ser de um valor menor do que esse aqui. Bom, então, já entrando na revisão dos conceitos, né, começando por magnetismo na matéria, começo a definir, apresentar, quando um material se torna magnético. O material, ele se torna magnético quando ele possui o somatório dos momentos de dipolos magnéticos atômicos que constituem esse material diferente de zero, né, de um valor diferente de zero, ou seja, não nulo, dando origem a uma magnetização, como é o caso dos materiais ferromagnéticos, né, que inicialmente possuem magnetização nula, né, e ao aplicar-se um campo magnético de uma intensidade tal que provoque a sua saturação, isso quer dizer o seguinte, ele chega à saturação quando os momentos de dipolos magnéticos atômicos desse material ficam todos alinhados, né, produzindo uma magnetização de saturação. E ao retirar-se esse campo, que produziu a magnetização, esse material ferromagnético tem a propriedade de reter parte dessa magnetização de saturação. E a essa característica damos o nome de remanência. Para estar desmagnetizando esse material ferromagnético, é preciso aplicar um campo coercivo, ou seja, é um campo aplicado no sentido, na direção contrária ao da magnetização desse material. E a essa característica, né, de desmagnetização com a aplicação de um campo coercivo é dado o nome de coercividade. Uma outra característica que envolve os materiais, principalmente os materiais ferromagnéticos, é o superparamagnetismo, né? E tem muito a ver com relação ao tamanho das nanopartículas, né? Então, com a tendência de redução do raio das nanopartículas, a partícula ferromagnética tende a ganhar um monodomínio, né? Ou seja, apenas um domínio magnético. E a partir de um raio crítico, ela entra no regime superparamagnético. O que isso quer dizer? Quer dizer que a partícula vai se desmagnetizar espontaneamente, ou seja, sem que um campo coercivo seja aplicado, a uma temperatura ambiente. Então, para exemplificar, para explicar melhor esse fenômeno, nós adotamos o modelo da partícula de Stoner-Wolfhard, né, que é um esferoide prolato, né, com um eixo de anisotropia, em cujo grupo de momentos de dipolo magnéticos podem ser agrupados, né, em um macro-spin, pode ser substituído por um macro-spin ou super-spin, né, que é o momento magnético gigante, que para este modelo
nós podemos substituir como se fosse o somatório de momentos de dipolo magnético dessa partícula. E ao aplicar-se um campo magnético a esta partícula, o seu macrospin se alinha ao campo magnético. E ao retirar esse campo, o macrospin se alinha ao eixo de anisotropia, adquirindo dois sentidos, o de teta igual a zero e ou o de teta igual a 180. Porém, se a intensidade das energias de flutuações térmicas presentes no ambiente em que a nanopartícula se encontra superar a intensidade da energia das forças de anisotropia, acontece o fenômeno da reversão, ou seja, a inversão de sentido do macrospin. Né? E projetando esse cenário para um material que contenha diversas dessas partículas, acontece o giro aleatório dos macrospins, causando então uma magnetização nula, ou seja, o material se desmagnetiza sem que um campo coercivo seja aplicado e a temperatura no ambiente. Né? Agora, já falando sobre os mecanismos de conversão de energia magnética em calor para os óxidos, né, como é o caso das nossas nanopartículas de magnetita que nós estudamos nesse trabalho, são três os mecanismos, né? Ou por movimentação das paredes de domínio e pelas relaxações de Néel e de Brown. A movimentação das paredes de domínio ela é devida ao alinhamento dos momentos de dipolo magnéticos ao campo magnético, modificando então a estrutura das paredes. Né? Já as relaxações, a relaxação de Néel é devida à rotação, ou seja, ao giro dos momentos de dipolos magnéticos dessas nanopartículas. E a relaxação de Brown é devido ao giro da partícula em si. E ao atritar com o líquido onde ela está imersa e com as outras nanopartículas, produz o calor. Calor esse que pode ser quantificado através de dois parâmetros, o SAR e o ILP. O SAR ele pode ser medido por dois métodos. O método calorimétrico, por calorimetria termomagnética, e pelo método magnetométrico, por magnetometria AC. Sendo que este último vem se mostrando um método mais promissor e até de menor custo quando comparado com o método calorimétrico, uma vez que para este método é preciso medir a temperatura do líquido onde esse nanomaterial está imerso, o que torna-se um processo mais complicado, né, mais complexo, na verdade, e até de maior custo do que simplesmente medir a área de estereose da curva de magnetização e da frequência desse campo. Bom, já o ILP é o parâmetro de medição de calor que mede o calor produzido por esse nanomaterial sem levar em contribuição as intensidades desse campo e a frequência desse campo. Né? E essa técnica de medição é muito útil. Quer dizer, essa ferramenta de medição é muito útil quando queremos comparar amostras que foram expostas a intensidades e frequências de campos diferentes. Falando em intensidades de campo e frequências de campo, né, nós temos que as curvas de magnetização elas vão variar em função dessa frequência. Né? E isso pode ser observado através da análise da equação da amplitude do campo magnético, né? Onde a frequência é inversamente proporcional a essa amplitude, o que demonstra, e se subentende também, que o quão difícil é desenvolver um magnetômetro que gere uma intensidade alta de campo magnético para as frequências mais altas, como é o caso do arranjo de frequências de rádio do magnetômetro, que gera campos magnéticos na frequência de rádio e nada mais é do que um circuito RLC, né, que vai operar em ressonância. Né? Então, fazendo uma breve revisão, o circuito RLC é um circuito que contém um resistor cuja resistência é o fator de proporcionalidade entre a tensão e a corrente desse circuito, né? Uma indutância L, que é o fator de proporcionalidade entre o fluxo magnético gerado por essa bobina quando é atravessada por uma corrente I,
E bobina essa também, que ao ser colocada em um circuito magnético com uma outra bobina, dá origem a um transformador, né? Um equipamento transformador que faz parte do arranjo de frequências de rádio. Já o C do circuito RLC é a capacitância, que é o fator de proporcionalidade entre as cargas acumuladas nesse capacitor e a tensão entre seus terminais. E a ressonância é o fenômeno no qual temos que a impedância desse circuito RLC torna-se puramente resistiva, onde, por exemplo, a impedância de um circuito conectado em série, RLC, tem a sua reatância anulada, né? Onde as suas Para mim, travou aqui. Para mim, travou também. Também. Interrompe travou. O tempo, então. Voltando, tá? Então, vou começar aqui. Então, a capacitância, ela é o fator de proporcionalidade entre a carga e a tensão, e a ressonância é o regime no qual a impedância do circuito RLC torna-se puramente resistiva, né? Ou seja, ela possui a sua reatância, tanto indutiva quanto capacitiva, nulas, quer dizer, o somatório dessas reatâncias de valores nulos, né? Para uma determinada frequência de ressonância que pode ser dada por esta equação. Bom, agora nós entramos nos métodos experimentais do magnetômetro de indução AC, onde esses arranjos eles se dividem em arranjos de frequências de áudio e de frequências de rádio, ou seja, esses arranjos vão gerar campos magnéticos para nas frequências de áudio para esses quatro valores e nas frequências de rádio nesses dois valores. Bom, o magnetômetro, os arranjos experimentais, o magnetômetro de indução, AC, na verdade, é composto por dois sistemas diferentes, o sistema de geração de campo magnético e o sistema de captação de sinais, onde o sistema de geração de campo magnético tem como principais componentes, equipamentos, né, as fontes de alimentação que diferem em ambos os arranjos, e uma bobina principal, que vai gerar o campo de magnético, e ela é feita de fio de lítio, que mais tarde vou estar explicando o que é. Já o sistema de captação de sinais, ele é composto principalmente pelos gradiômetros de campo e de magnetização, onde o gradiômetro de campo é uma bobina simples, uma bobina de campo simples de uma espira, e um osciloscópio, onde as tensões induzidas nesses gradiômetros vão ser registradas, né? Então, vamos começar a descrever os componentes e os equipamentos do sistema de geração de campo magnético e começamos pelas fontes de alimentação. Bom, os arranjos de frequências de áudio e de rádio têm diferentes fontes de alimentação. O arranjo das frequências de rádio possui o gerador de função e o amplificador de potência. O gerador de função vai gerar uma tensão sinoidal para essa configuração aqui, né? Aonde liga-se na entrada do amplificador de potência, amplifica-se essa tensão sinoidal e ela acaba saindo do amplificador com essas características, onde vai ser ligada no transformador do arranjo de frequências de rádio. Já para o arranjo das frequências de áudio, temos uma fonte de corrente senoidal, né, que vai ser ligada a uma bobina principal, alimentando-a com essas características aqui, para essas configurações. Bobina principal essa, que é feita de fio de lítio, né? E o que é o fio de lítio? O fio de lítio, ele é, na verdade, composto por muitos fios de diâmetros bem reduzidos, geralmente de cobre, como é o caso do nosso arranjo, dos nossos arranjos que utilizaram fios de cobre, né?
de diâmetros bem reduzidos, que são trançados e têm o seu uso ideal para as frequências mais altas, como as frequências de rádio que nós vamos utilizar, né? E porque ele é composto de vários fios de diâmetros bem reduzidos? Para atenuar, mitigar o efeito pelicular, e a tendência da corrente elétrica circular pelas partes mais periféricas do fio, né? Do fio de cobre, na verdade, ou de outro material. Né? E ele pode ser bem explicado, bem observado, esse fenômeno, na análise desse gráfico, onde temos que a profundidade de penetração dessa corrente elétrica, ela vai diminuindo no fio com o aumento da frequência. Né? E nós utilizamos, e nós trançamos esses fios de diâmetros bem reduzidos de modo a distribuir uniformemente as correntes que passam por cada um desses fios, né? Mitigando, atenuando o efeito da interferência eletromagnética que um fio tem sobre o outro ao ser percorrido por uma corrente elétrica. É o mesmo objetivo do fio de par trançado. Bom, então nós fizemos o fio de Litz dentro de um dos laboratórios do CBPF, né? E estimamos que o comprimento necessário para constituir esses arranjos fosse de 15 metros. 15 constituídos de 120 fios de cobre AWG-38 que possuía esse diâmetro. Nós utilizamos também três suportes cilíndricos para esticar esses fios de cobre. E quando todos os 120 fios estão esticados, nós trançamos eles com o auxílio de uma furadeira elétrica de baixo impacto. Portanto, com o fio já feito, nós podemos compor os enrolamentos da bobina principal, onde ela é enrolada num suporte de PVC perfurado para deixar o ar quente sair, né? Ir em direção à base, e cujo nome, esse nome recebeu de suporte da bobina principal. Essa bobina ela é constituída por duas camadas de fio de Litz, né? Sendo que cada camada possui 52 espiras enroladas no sentido anti-horário, totalizando 104 espiras, né? Então, com os parâmetros, com a bobina construída, os parâmetros geométricos definidos, nós podemos estimar o perfil de campo teórico da bobina principal, assim como a sua relação de campo versus corrente, né? Com a utilização da equação que estima a intensidade de campo magnético no interior dessa bobina. Nós imputamos essa equação num código em Python e que me gera um gráfico desse perfil teórico da bobina principal quando percorrida por uma corrente de 1 ampere. Então, nós podemos ver no gráfico que a máxima intensidade gerada para essa corrente apresenta esse valor aqui, né, em militésimo. E é bem no ponto central, né, bem no meio, na altura média da bobina principal. Nós podemos observar também que a taxa de homogeneidade dessa bobina, ou seja, a menor taxa de variação dessa bobina, ocorre na região central, né, que se estende por 4 centímetros. Então, dividido a máxima intensidade pela corrente, nós obtemos a relação campo-corrente da bobina principal. E podemos ver, pela análise da sua equação, é linear, né? Ela é diretamente proporcional à corrente, à intensidade de campo no centro da bobina, né? E podemos enxergar isso melhor quando imputamos também novamente num código em Python para gerar o seu gráfico da intensidade de campo magnético, em militésimo, versus a corrente, mostrando uma reta, confirmando essa característica linear de campo versus corrente. Então, o próximo passo é medir a intensidade de campo no interior da bobina. E podemos fazer isso utilizando esses instrumentos que estão listados aqui, dos quais fazem parte o conjunto gaussímetro sonda Hall, né, que irá medir a intensidade de campo magnético no interior da bobina. E com o auxílio também do paquímetro, para medir a posição em que essa intensidade foi medida. Quando nós ligamos a bobina principal, né, a uma fonte DC de corrente, com
de 1 ampere. Porém, antes de medirmos essa intensidade de campo magnético no interior da bobina, temos que confirmar que está passando pela bobina a corrente de 1 ampere, que setamos na fonte Kepler, né, a fonte de corrente. Então, nós conectamos um resistor R, né, de resistência apresentando esse valor, né, e medimos a queda de tensão entre os terminais desse resistor com o auxílio de um voltímetro. E a tensão medida apresenta esse valor aqui. Então, dividindo a tensão pela resistência, a corrente que flui nesse circuito RL em série apresenta este valor, que nós podemos assumir como sendo 1 ampere o valor que circula pela bobina principal. Daí, então, nós podemos traçar o perfil de campo da bobina principal. E assim como estimado, assim como havia sido estimado no perfil teórico, ele apresenta em seu ponto central a sua maior intensidade, o que nos dá uma relação campo-corrente deste valor, né? E analisando também a homogeneidade da bobina principal, cujo valor foi medido, né, ele apresenta um valor até um pouco mais alto, ou seja, essa bobina ela apresenta uma taxa de variação de campo magnético maior na sua faixa central de 4 centímetros do que era estimado. Porém, né, apresenta-se uma relação campo versus corrente mais alta do que era estimada. Isso é devido, né, às imperfeições do enrolamento manual que aconteceu. Bom, então, né, analisando o perfil de campo da bobina principal e essa faixa central, podemos definir o local onde vão ficar a bobina de campo e o gradiômetro de magnetização, né, que já falando deles, né, nós já damos início à apresentação do sistema de captação de sinais, né, no qual, né, a bobina de campo fica aqui na altura média da bobina, né, em 5 centímetros, vai ficar a bobina de campo, e o gradiômetro de magnetização fica nessa faixa, dentro dessa faixa, aliás, de 4 centímetros da bobina principal. A bobina de campo, como eu disse anteriormente, ela possui apenas uma espira, né, e os seus fios terminais são conduzidos para fora do suporte de PVC, também do suporte dos gradiômetros, e vai se conectar no canal 1 do osciloscópio. Né? E o gradiômetro de magnetização, ele possui dois elementos sensores, ou seja, duas bobinas. É a bobina 2 e a bobina 1, que possuem o mesmo número de voltas, né? São conectados em série, porém enroladas em sentidos opostos. E também, assim como a bobina de campo, os seus terminais saem do suporte de PVC e vão até o osciloscópio, né, no canal 2, se não me engano. Porém, antes de falar do osciloscópio, vamos explicar o princípio de funcionamento de um gradiômetro de primeira ordem, que é o caso do gradiômetro de magnetização. Sem que haja nenhum material magnético dentro de uma dessas duas bobinas, né, os seus elementos sensores, nós aplicamos um campo magnético e verificamos que a tensão induzida entre os seus terminais tende a ser de um valor nulo, né? Eu disse tende porque isso depende do fator de simetria, de enrolamento dos dois elementos sensores, que nesse caso são as duas bobinas, né? Porém, se eu colocar um material magnético dentro de uma dessas duas bobinas, a tensão vai ter uma tensão induzida, vai ter um valor não nulo, né? Porém, esse valor de tensão induzida pode carregar a contribuição de ruído eletromagnético local, né? Que pode ser atenuado através de um protocolo de medição dessas tensões induzidas, nos quais, primeiramente, eu meço a tensão sem material magnético nenhum, sem amostra magnética nenhuma, dentro de uma dessas duas bobinas. Nós chamamos essa tensão medida de tensão da amostra em branco, né? E depois, com o material magnético dentro de uma das duas bobinas, medimos a tensão induzida por esse material magnético, né? E subtraímos dessa tensão do material magnético a tensão da amostra em branco, desse modo atenuando
o ruído eletromagnético local, como foi no nosso caso, né? Estávamos dentro de um laboratório que possui muitos aparelhos eletrônicos ligados emitindo ruído, né? Então, nós ligamos os fios dos gradiômetros de campo até o osciloscópio, de campo e de magnetização, nos canais 1 e 2 do osciloscópio, onde nós podemos visualizar as formas de onda das bobinas de campo e do gradiômetro de magnetização, onde nós podemos também adquirir os dados de tempo e de tensão induzida e salvá-los num pendrive, aonde podemos espetar num computador onde tenha um software de tratamento numérico de dados. Esse tratamento numérico de dados, nesse trabalho, constitui-se, né, nas operações matemáticas para transformar esses dados de tensão e de tempo, né, em dados em valores de intensidade de campo e intensidade de magnetização, podendo assim plotarmos as curvas de magnetização da amostra que estamos observando. Porém, devemos tomar cuidado com relação ao offset dessas tensões no osciloscópio. Esse offset é o nível de tensão DC aplicado, né? Então, para corrigir esse drift gerado, né, pelo offset presente nessas tensões induzidas, nós temos de adotar a seguinte medida, né? Devemos traçar uma reta para essa senoide, né? Estimar o seu coeficiente e subtrair essa reta de maneira que essa senoide fique reta, né? Não apresente nenhum desvio, nem para cima, nem para baixo. Daí, então, podemos ter uma curva de magnetização sem deformidade, né? E falando em curva de magnetização, nós podemos medir a área dessa curva através dessas duas equações, aplicando essas duas equações, né? Em que podemos, quando obtivermos os valores das áreas de esterese, medir os valores de SAR e LP em função das frequências desse campo. E assim a gente termina a apresentação do sistema de captação de sinais. E podemos voltar ao sistema de geração de campo magnético, retomando do transformador, né? É um transformador feito com fio de nits também, assim como a bobina principal, né? Que é ligado no modo de elevação de corrente, para uma relação de 1:42, ou seja, em seu primário, ele possui 42 espiras enroladas no sentido horário, e no seu secundário, apenas uma espira, né? E esse transformador possui um núcleo de ferrite na forma de um toroide, né? E no qual nós ligamos em seus circuitos primário e secundário capacitores C1 e C2, cuja função nesses circuitos é fazer esse transformador, né, os circuitos do primário e do secundário operarem em ressonância para essas frequências, né, de 100 e 300 kHz. Então, nós adotamos quatro passos. O primeiro, medir a indutância do circuito secundário, do circuito primário e do secundário. Segundo passo, calcular os valores de C1 e de C2 que fazem esses circuitos do primário e do secundário ressonarem para essas frequências de rádio. O terceiro passo, encontrar os valores comerciais que mais se aproximam dos valores calculados de C1 e C2 e, se necessário, reajustar as frequências de ressonância. E o quarto e último passo para selecionar o C1 e C2 é verificar se os circuitos do primário e do secundário estão operando em ressonância pelo método das figuras de Lissajous. Então, nós selecionamos esses valores de C1 e de C2. Bom, por último, com relação ao sistema de geração de campo magnético, nós apresentamos a refrigeração da bobina principal, que é feita pela utilização de um aspirador de pó, né, no qual nós conectamos esse aspirador na base da bobina principal, do suporte da bobina principal, para retirar por ventilação mecânica o ar quente produzido por essa bobina. Daí, então, nós podemos entrar em materiais e métodos,
que faz parte dos testes de validação do magnetômetro de indução, que utiliza como amostra para os testes três tipos de amostras, que são as fitas magnéticas macias amorfas, as fitas magnéticas macias amorfas tratadas termicamente e as nanopartículas de magnetita. As fitas magnéticas macias amorfas, elas têm por função, né, são utilizadas para verificar se o magnetômetro de indução consegue traçar as curvas de magnetização para uma frequência fixa de 400 Hz, né, para materiais utilizados como amostras que possuem baixa coercividade e baixo campo de saturação. E é por isso mesmo que nós as tratamos termicamente, pois aumenta-se a probabilidade de verificar esterese, de se observar esterese nessas curvas de magnetização com esse tratamento, né, com o aquecimento. Já as nanopartículas de magnetita, elas são utilizadas para verificar se o magnetômetro de indução consegue traçar essas curvas de magnetização em função das frequências de campo e medir as áreas de esterese, os valores do SAR e os valores de LP em função das frequências de campo, né, de um material que apresenta alto campo de saturação, que é a magnetita, né, que é um material ferromagnético. Então, nós começamos pelas fitas magnéticas macias amorfas. Né? Nós preparamos essas amostras, dividimos elas em cinco amostras, né? As ligas que as compõem estão presentes aqui, né? Estão descritas aqui. E nós preparamos essas fitas e colocamos dentro de um material, de um canudo, na verdade, feito de material não magnético, né? Que é colocado na altura da bobina sensora 1 do gradiômetro de magnetização. E utilizando o arranjo das frequências de áudio para esta configuração, nós podemos verificar as curvas de magnetização para as cinco amostras, né? E para nossa surpresa, verificamos também a área de esterese, né? Para amostras que possuem baixíssimas coercividades. Nós vamos ver isso depois na tabela, né? Depois, nós tratamos termicamente essas fitas magnéticas macias amorfas, as amostras 1, 2, 3, 4 e 5, né? Colocando-as dentro de um forno com uma rampa de aquecimento de 5 graus Celsius por minuto até o forno atingir a temperatura de 700 graus. E após ela atingir essa temperatura de 700 graus, nós deixamos em uma hora nesta temperatura e desligamos o forno em seguida. E quando essas amostras atingem a temperatura ambiente, elas são retiradas do forno. E por uma questão de identificação, recebem essa numeração, essa nova identificação de 6 a 10. Portanto, utilizando o mesmo arranjo para as mesmas configurações que foram utilizadas para as amostras sem tratamento térmico, nós podemos verificar que o magnetômetro de indução consegue traçar todas as curvas de magnetização, né, de 6 a 10. E podemos verificar também, notoriamente, que a área de esterese é visivelmente maior do que a área de esterese para as amostras que não foram tratadas termicamente. Então, nós podemos afirmar que o magnetômetro de indução consegue fazer distinção das amostras que receberam tratamento térmico das que não receberam tratamento térmico, pois as amostras que receberam tratamento térmico possuem uma área de esterese maior, né? Devido à maior coercividade que o material adquiriu com o tratamento térmico. E nós podemos, e eu posso evidenciar isso através da medição da coercividade comparando as amostras que não receberam tratamento térmico com as amostras que receberam tratamento térmico. E visivelmente, para todos os casos, né, houve um aumento significativo do campo coercivo. Isso pode ser explicado através da formação da nucleação dos nanocristalitos de ferro, que atuam como centro de travamento das paredes dos domínios magnéticos dessas fitas, né? O que nos leva a um aumento do campo coercivo para o processo de reversão da magnetização, ou seja, para desmagnetizar essas amostras, nos dando, então, uma área de esterese maior. Com relação
a validação dos testes para o magnetômetro de indução utilizando as nanopartículas de magnetita, que, aliás, foram feitas pelo grupo de biomagnetismo do CBPF nessa quantidade aqui, elas foram preparadas, né, encapsuladas, e essa cápsula ela é feita de um material não magnético, assim como o canudo onde ela foi inserida, e foi colocada dentro do gradiômetro de magnetização na altura da bobina 2. E para o arranjo das frequências de áudio, tem essas configurações aqui, né, nós conseguimos observar que o magnetômetro de indução AC consegue traçar todas as curvas de magnetização para as quatro frequências de áudio, né, e apresenta esterese também. Porém, essa amostra de magnetita ela não satura devido ao alto campo de saturação, ao alto valor de campo de saturação que a magnetita apresenta, não é? Embora, né, nós podemos, não podemos considerar o campo que foi aplicado sobre a amostra, que foi da ordem de 30 militesla, não pode ser considerado de um campo de um valor muito baixo, pois as referências na literatura em que nós consultamos, houve-se até casos, né, de que utilizaram-se arranjos comerciais, né, arranjos experimentais, arranjos comerciais que geraram campos até menores do que o que nós medimos, né? Porém, nós podemos medir ainda assim a área da esterese dessas partículas, né, dessas nanopartículas de magnetita. E, ao medirmos, né, nós, para minha surpresa, pelo menos, né, a área de esterese, ela varia e ela aumenta, na verdade, ligeiramente com o aumento das frequências de áudio. Tá? Então, nós medimos os valores do SAR para essa amostra de magnetita e verificamos um comportamento linear nesse aumento, né? E medimos os valores de ILP, que apresentou algumas flutuações, porém nós conseguimos medir com uma certa margem, né, de incerteza. Já para o arranjo das frequências de rádio, o magnetômetro de indução, ele conseguiu medir as curvas de magnetização, porém essa curva de magnetização apresenta comportamento linear, ou seja, ela é uma reta. E ela não apresenta esterese magnética, né? E esse comportamento da curva de magnetização, ou se não, melhor, a reta de magnetização, ele pode ser explicado pela teoria da resposta linear, que foi desenvolvida pelo professor Kubo, né? Em que a magnetização torna-se proporcional ao campo magnético aplicado, desde que a intensidade desse campo seja para pequenos valores de campo, né, de intensidade de campo, que é o nosso caso para as frequências de rádio, onde nenhuma intensidade superou os 200 microtesla. Então, concluindo, nós traçamos e medimos o perfil da bobina principal e obtivemos a relação campo versus corrente, que apresentou este valor, né, em militesla por ampere. Apresentamos o desenvolvimento da prova de conceito de um magnetômetro de indução AC para traçar as curvas de magnetização, gerando um campo da ordem de 30 militesla. Observamos que o magnetômetro foi capaz de gerar todas as curvas de magnetização para todas as fitas magnéticas macias amorfas e que foi possível diferenciar as amostras das fitas que receberam tratamento térmico das que não sofreram através da análise da curva de magnetização, uma vez que as amostras que receberam tratamento térmico possuem uma área de esterese maior, né? Também conseguimos traçar as curvas da magnetização das nanopartículas de magnetita e verificamos esterese magnética apenas para as frequências de áudio, né? Daí então nós medimos as suas áreas de esterese, os seus valores de SAR e o ILP em função das frequências, né, de áudio. E verificamos que para um aumento das frequências de áudio, há uma tendência de um ligeiro aumento da área de esterese. Bom, então, concluindo novamente, né,
Um magnetômetro que nós desenvolvemos nesse trabalho, ele vai poder ser utilizado para estudar outros fenômenos ligados à magnetização. E como exemplo, podemos citar a influência da concentração das nanopartículas, né, utilizadas ou não, né, em tratamento de hipertermia magnética, e o tamanho dessas nanopartículas para a medição de geração de calor, né, através do parâmetro ILP. Né? E nós evidenciamos aqui nessa apresentação a importância de medir precisamente esse parâmetro, né, tanto para experimentos in vitro quanto em vivo. Bom, com relação às sugestões, né, eu tenho quatro principais. A primeira é preencher com mais material magnético as nanopartículas, né, ou os nanomateriais, preencher para uma maior área da bobina, para as bobinas sensores do gradiômetro de magnetização, tanto a 1 quanto a 2. Né? Podemos trançar também os fios terminais dos gradiômetros, tanto de campo quanto de magnetização, né, para atenuar ainda mais o ruído eletromagnético ambiental. E para aumentar a intensidade de campo magnético gerado pela bobina principal, podemos melhorar o acoplamento magnético do transformador, que é utilizado no arranjo de frequências de rádio, a valores próximos de 1, e aumentar a relação campo versus corrente da bobina principal, reduzindo-se o valor do raio, né, do seu suporte, na verdade, né, e aumentando-se o número de espiras dessa bobina. Porém, essa modificação aqui teria de haver uma reformulação da geometria da bobina principal, o que desfazeria, entre aspas, né, se eu posso chamar assim, o nosso trabalho, né, e foi bastante árduo com essa bobina. Bom, mas eu gostaria de informar a banca também que os meus orientadores já adquiriram um transformador comercial com enrolamentos de fio de nits, um amplificador de maior potência até do que o que utilizamos aqui para o arranjo das frequências de rádio, e para uma faixa mais ampla também de frequência, né? Dentro das frequências de hipertermia, por exemplo. Né? E vamos aos agradecimentos. Né? Como os senhores sabem, ninguém faz um trabalho desses sozinhos. Né? Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer aos planos superiores por ter colocado em minha vida pessoas tão especiais, né, como meu pai, minha mãe, né, o seu Francisco e a dona Carminha, né, as minhas avós, Júlia e dona Rosa, a minha madrinha, Maura Leone, e o meu padrinho do coração, Augusto Berberic, por terem cuidado de mim e terem me ensinado o valor que a educação tem na vida de uma pessoa. Né. Gostaria de agradecer a minha esposa, Carla, que está aqui comigo, né, por todo o companheirismo, entusiasmo dela, né, quando eu falava sobre o que eu estava fazendo no mestrado, e na verdade não foi uma jornada nada fácil, né, foi bem dura, bem tortuosa, né, porque eu não recebi a bolsa, né, nem estava trabalhando, né, eu tirei uns anos sabáticos para completar esse mestrado, né. Quero agradecer também a minha sogra, Conceição Gramicelli, por todos os cuidados que ela teve comigo, né? A sua preocupação com a minha alimentação, com a minha saúde. Né? Gostaria de agradecer também aos meus orientadores, Luiz Augusto e João Paulo Sinecker, né, por todo o apoio, por todas as dúvidas, né, e assim, todas as incertezas que nós passamos no desenvolvimento desse trabalho. É uma coisa assim meio difícil de lidar, mas a gente tem que lidar com isso. Aos meus professores, Gabriel Aze, Herman Lima, Newton Alves, Daniel Ávalos, André Pinto e Geraldo Cernicchiaro, que me incentivaram, eu via quando os mesmos davam aula, a alegria, né, que eles sentiam e o prazer em transmitir o conhecimento que eles tinham, né, ao estar presentes em sala de aula. Isso me motivou bastante também. Quero agradecer ao Renato Mourão, que não participou da banca, né,
mas que aí me ajudou muito, né? Principalmente me emprestando bastante ferramentas lá no laboratório onde ele trabalhava, junto com o Sampaio, e ao Sampaio também, que sem a sua boa vontade esse trabalho não ia sair. É, a manutenção de eletrônica, mesmo caso do Sampaio e do Renato, que sem a boa vontade deles, do Maurício, do Gabriel Aze, do Pedro Russano e do Luiz, né, que era o estagiário na época, esse trabalho também não poderia sair. As pessoas, né, ao grupo de biomagnetismo do CBPF, ao Flávio Garcia, ao Richard Caraballo, à Bianca Galeano, à Evelyn e ao Wesley Jalil, e, poxa, a ajuda deles foi fundamental, né? Eles fabricaram, a Bianca fabricou as esferinhas, o Richard estava lá comigo, né, me ajudando a preparar as amostras, o Wesley também. Depois eu vou fazer um agradecimento para o Wesley. A oficina mecânica do CBPF, em especial a Bárbara e o Elmo, né? E, poxa, eles me ajudaram muito com o suporte da bobina principal, né? A base, poxa, foi fundamental a importância deles. A UNIT Rio, né? Em especial a Mariana Botino, a Mônica, a Patrícia, o Marcelo Portes, né? Eu aprendi com eles o valor do empreendedorismo, né, em transformar o nosso projeto em uma ideia de negócio. Bom, aos amigos e companheiros do CBPF, do mestrado, né, a galera lá da sala 201, Marcos Vinícius, o Marcelo, o Ivan, né, o André, o Lucas, o Little Richard, né, o Ricardo, o Wesley, o Sérgio Araújo, o Wellington, o Alexandre Gerke, que, nossa, a vida tem dessas coincidências, né? Nós estudamos juntos no Cefet, nós fizemos iniciação científica lá no Cefet também juntos e acabamos o mestrado juntos também. O Bruno Chancarec, o Marcos, capitão da Marinha, alô Marcos, Rafael Barmac, Felipe Gonçalves, meu companheiro de apresentações, e a Cristal, lá da Criogenia. Um abraço. E um agradecimento especial ao Wesley Jalil, e ao Richard Caraballo e ao Sérgio Araújo, que, nossa, trocamos muitas ideias, e sem vocês, literalmente, esse projeto não sairia. Essa apresentação, esse magnetômetro não sairia. Vocês me ajudaram muito. O Wesley ficou comigo lá, enrolando as bobinas, né, preparando as amostras, o Richard também, o Sérgio também. Nossa, me emprestou muitas vezes os materiais que utilizei para a pesquisa. E, galera, é isso. Muito obrigado. Alô? Oi. Todos de volta? Fabrício já está de volta? Não estou vendo ele aqui. Ah, apareceu. Bom, então, obrigado pela sua exposição, Pedro. Eu vou, então, passar a palavra para os membros da banca fazerem a arguição. Volta aqui? Só um instantinho, Luiz. Como é que volta aqui para ver vocês? Show grid video? Ah, é isso aqui, né? Beleza. Você tira do speaker view e bota no grid. Uhum. Bom, então eu vou passar a palavra para os membros da banca. Como é de praxe, a gente começa com o membro que veio de mais distante, que é o Fabrício. Então, Fabrício, a palavra agora é sua. Bom, peraí, então seria você, né? Você. De Mas verdade. Eu não vou arguir. Brincadeiras à parte. Pedro, obrigado pela apresentação. A gente viu que o texto, né, e a apresentação estão bem coesos, né? Eles seguem bem a ordem padrão. Em alguns momentos eu senti que a apresentação, óbvio, em geral isso acontece, ficou um pouco mais clara, né? Na hora que você apresentou, tem menos informação e tem mais conteúdo, às vezes. E é mais uma questão de dica, né? Você tem momentos da introdução que tem um pouquinho de métodos, tem um pouquinho de métodos nos resultados, tem um pouquinho de resultado nos métodos. Tentar fazer essa distinção. Eu sei que é difícil porque é uma tese, uma dissertação aí em instrumentação. Você acaba tendo que fazer mais ou menos duas coisas, né? Montar o equipamento e fazer alguns testes, né? Eu acho que isso torna um pouco mais complicada a escrita. Isso é normal acontecer. Mas então, bom, parabéns pela apresentação. Da apresentação em si, eu acho que eu não tenho nada a acrescentar.
Eu vou começar com as dúvidas. Não sei porque me colocaram primeiro, acho que só porque eu sou banco externo, mas espero que isso não demore muito. Eu vou passar pelas coisas mais simples primeiro, que a gente provavelmente não vai ter muita discussão, para você ficar mais tranquilo. Qual foi a escolha, no caso ali, de usar Python? A escolha de usar Python foi, assim, o meu orientador, o Luiz, né? Ele tinha sugerido eu estudar Python bem no início, quando a gente começou o trabalho, a gente estava se conhecendo ainda, né? E falou, olha, talvez você precise usar Python, eu acho melhor você ir aprendendo. E aí surgiu a oportunidade de um workshop, né? Dado pelo Tobias Maquish e o Carsten, né? Eu fiz esse workshop, acho que foram 2 semanas, né? De camp, né? De acampamento. E eu tive intimidade com o Python, né? E para gerar as curvas, né? E até muitos cálculos que eu fiz, que eu utilizei no trabalho, eu fiz em Python, né? Então, eu acho que foi por aí, foi mais uma questão de afinidade. Tá, é só a minha dúvida é mais porque eu dei uma olhada, né, no script que você forneceu lá no final. Ele não utiliza, de fato, o que é necessário. Assim, o Python foi utilizado como se fosse um canhão, mas você estava matando mais ou menos uma formiguinha, né? É bom, eu não estou reclamando da escolha, eu realmente também uso Python para a maioria das coisas, instrumentação especialmente, mas é uma questão só de escolha de tempo, né? A gente sabe que o mestrado é um negócio meio corrido, deve ter gasto bastante tempo para fazer aqueles fios, enrolar a bobina, que em geral isso gasta tempo de verdade. Então você garantir, né, que você gastou menos tempo naquela escrita, talvez seja uma escolha de eficiência, né? É bom aprender Python, eu também recomendo isso para todo mundo que passa pela minha frente, mas a gente tem que pensar na questão de gastar o tempo da melhor forma possível, né? Então, da próxima vez, isso serve para o Luiz e para mim também, que eu acabo empurrando o Python para cima de todo mundo, é ver o quanto tempo que a pessoa vai gastar e o que ela realmente precisa, né, de produzir com aquilo. A segunda pergunta, no caso, em relação ao Python ainda, é que você tem que garantir, como é que você garante o reuso, né? Porque você tem novas pessoas aprendendo a usar o seu sistema, e se você faz as contas todas usando um tipo de programação, talvez seja mais simples começar de uma coisa mais básica. Aquilo ali poderia ser feito no Excel, né? Basicamente, a gente poderia ser feito em qualquer programa simples que todo mundo tem mais acesso, e depois transformar isso num script, ou depois transformar isso num programa e tudo mais. Então, a minha dúvida era se realmente era necessário, né? Mas assim, em algum momento vai ser, não custa nada começar caso você não gaste muito tempo com isso. Certo? Certo. Na verdade, né? Tiveram muitos cálculos também que eu utilizei o Excel, né? Eu utilizei um outro software, né? Eu também utilizei o Origin, né? Eu fiz, na verdade, uma mistura de softwares, né? Que eu utilizei. Então, mas na hora que você tá produzindo, acho que isso não tem um problema, né? Mas na hora de deixar isso como um legado, e isso foi discussão já na tese do Gerk, né? Deixar isso como um legado tem que ter uma padronização ou uma preocupação que outras pessoas consigam entender o que está ali. Beleza? Mais uma dica para frente. Tá. Agora entra a parte que eu realmente sou um pouco mais leigo, que é magnetismo, né? Eu pulei direto para biomateriais e instrumentação e a minha parte vai ser mais batida em relação a isso. Mas aproveitando, a gente já testa o conhecimento do aluno, que deve ter aprendido qual é a relação do campo gerado com a frequência que você está aplicando, né? Bom, eu vi nas equações ali, mas como é que isso funciona? Bom, aqui, né? Você viu que foi nessa página aqui, né, Fabrício? Foi, não, curva de aqui, né? Foi nessa aqui, não foi? Então, nessa a equação, a relação da intensidade do campo, ela é inversamente proporcional com a frequência, né? Ou seja,
quanto maior é a frequência que eu utilizo, né, menor tende a ser a intensidade do campo que é gerado, né, pela bobina principal. Sim. Essa é a relação. Com relação... É, não, sim. É, a equação a gente conhece, isso está relacionado à magnetização e aquela diferença de potencial que você mede nas duas bobinas que você está colocando. Exato. Então, a minha dúvida segue em por que montar o experimento, né, em primeiro em frequência de rádio e depois ir para... Oh, desculpa, frequência de áudio e depois para a gente ir para uma frequência de rádio. É, qual foi essa ideia de subir a frequência, já que você acabaria tendo essa perda no campo magnético gerado? É, a ideia foi a seguinte. A das frequências de áudio, a gente queria testar... É, na verdade, né, a frequência de áudio foi utilizada, né, é, por causa da limitação da minha fonte de corrente. Era uma fonte cap, ela ia até mais ou menos 400 Hz. Né? Mas para testar o material em si, testar as fitas, né, é, não testar as fitas, testar o magnetômetro, né, para esses materiais de baixa coercividade, isso já me atendia. Né? A limitação da frequência de áudio seria somente essa. Né? A frequência de... Eu acho que a frequência de rádio em si, ela foi escolhida, né, porque é gerada, a hipertermia magnética, ela é gerada nessas frequências, é feita nessas frequências, nas frequências mais próximas às frequências de rádio do que nas baixas frequências. Né? Então, até por uma questão de teste das amostras, né, que eram as fitas magnéticas, nós utilizamos mais simples, né, que era um arranjo das frequências de áudio. E nós utilizamos, só fomos até essa limitação de frequência porque era a limitação que o equipamento me punha, entendeu? Entendi. E há, no entanto, que eu testo nenhuma variação de frequência para as fitas magnéticas. Eu testo na maior frequência, né, possível, que é a de 400 Hz, e não varia não análise da fita magnética variando a frequência. Não sei se eu respondi sua pergunta. Não, sim. É, eu acho que a escolha da medida tem que ser em relação à aplicação, né? Você, uhum, fez uma conexão direta, né, com o laboratório que trabalha com hipertermia lá do Flávio, né? Usou até as amostras produzidas lá pela Bianca. Então, a gente tem que pensar na produção do equipamento para medir nas configurações de uso. Então, acho que a frequência de rádio é utilizada, né, nos experimentos de hipertermia. Só que aí você não consegue obter os resultados de frequência de rádio, né? Infelizmente não teve nenhum gráfico, não teve nenhuma caracterização da bobina. Eu senti falta da caracterização do equipamento nas duas frequências. É interessante ter os resultados, né? É interessante ver que deu para demonstrar a magnetização das fitas, né, com tratamento térmico, mas, por exemplo, uma curva de campo mostrada em cada frequência, a gente acabou não vendo. E o mestrado profissional talvez seria mais relacionado à caracterização do equipamento em si, né? Não só demonstrar que ele funciona. Na verdade, nós obtivemos para as frequências de áudio, né? Uhum. Curva de magnetização. Essa é a curva de magnetização, né? Isso é a curva da amostra. O interesse talvez fosse entender como é que o equipamento se comporta, certo? Então, como medir realmente o campo, igual você fez o campo para corrente fixa, né, e variou a altura, talvez tentar medir esse campo de alguma forma ali dentro, caracterizar ele para as diversas frequências que você consegue aplicar. Realmente ver o comportamento do campo dentro do seu equipamento, que é onde você vai colocar as amostras. Mas primariamente é focar no equipamento que você produziu. Você desenvolveu uma tecnologia, né? Você deveria caracterizar ela e não se importar um pouco se você consegue caracterizar uma amostra de cara, certo? Certo. Na verdade, o intuito dessas amostras, como eu disse, eram amostras testes para verificar se o magnetômetro realmente conseguia traçar a curva de magnetização. É, no entanto, que ele conseguiu traçar as curvas de magnetização. Né? Só não conseguiu identificar a esterese para essas amostras. Mas, em si, a esterese, para o equipamento, ela não é importante. O importante é que ele consiga
faz curvas de magnetização. Né? Sim. Não sei se você concorda. Ah, eu concordo, porém você tem um equipamento em mãos, né? Seria ideal você ter a caracterização primeiro da curva de campo, para você entender se o seu equipamento funciona. Por exemplo, você poderia, se você consegue ver o campo com a corrente de 1 ampere, né, corrente DC, você uhum. consegue medir o campo ali dentro. Não sei se é possível medir o campo no AC com tanta facilidade, mas talvez fosse necessário mostrar essas curvas, né, ou pelo menos mostrar o campo magnético ali dentro. Eu sei que não é de interesse mostrar isso como caracterização de amostra, é óbvio, a magnetização que é importante. Mas, no fim das contas, a magnetização também é uma função do campo que você consegue aplicar. Sim. Então, se você tem uma caracterização ideal do campo, você já consegue inferir se o seu equipamento está atingindo os campos suficientes para usar nas amostras que você quer. Então, por exemplo, você chegar e falar que você não atinge, né, acho que 30 militesla, ou que você não passa de 200 microtesla, né, que são alguns valores que você usou na dissertação, isso seria bom ter documentado essas medidas e ter documentado, ou pelo menos a idealização, né? Você, se isso foi calculado, mostra como que você calculou, e se isso foi medido, mostra essa medida, certo? É, porque realmente a frequência influencia bastante, a geometria influencia bastante, a geometria está fixa, né? Você até propõe modificar esse tipo de coisa, mas em algum momento você tem que caracterizar o seu equipamento. Eu entendo que era um objetivo ter a medida de magnetização, mas ao mesmo tempo a magnetização ela é basicamente uma conversão, né, do campo e do que você está realmente medindo ali nas duas bobinas. Então fica aí uma sugestão de colocar essa caracterização do equipamento, caso você tenha ou caso você tenha calculado, né? E se calculado, deixa aí o script para a galera poder refazer essa conta, caso tenha uma mudança aí de geometria. Espero que não seja tão necessário, né? Porque montar uma bobina não é um negócio tão fácil. Então, beleza. Passando essa parte, acho que... tentando fazer um pouco mais rápido, eu tenho um monte de coisa para falar no sentido de mudança, né, na escrita e legenda e coisa do tipo. Eu vou te mandar isso depois. É óbvio que eu não estou aqui para isso. Então, por fim, você chega até a comentar, né, você participou de algumas coisas no NIT, na questão de transformar a sua tecnologia no equipamento, de fato. Qual é a comparação disso que você construiu e de coisas que já estão no mercado, né? Qual é a vantagem de fazer isso no CBPF? Bom, com relação a transformar isso em uma, você diz, transformar em um arranjo comercial, né? Colocar para vender, transformar uma spin-off, certo? Uhum. Sim. Bom, o que eu vi de diferença, por exemplo, esse equipamento, até pelo próprio modelo da técnica de magnetometria AC, ele, por exemplo, você não precisa... O equipamento de hipertermia, por exemplo, que tem no CBPF, a máquina, ela custou bastante caro, né? 75 mil euros. Né? Uhum. Eu verifiquei esse valor até com o Flávio, né? E, assim, demandou também outras instalações como chiller, bomba de vácuo, enfim, são suportes que também são caros, né? E dão problema, tem manutenção diretamente. Já esse arranjo, como vocês viram, é simples, né? É uma coisa bastante simples de você medir, né? Você faz alguns, você trata numericamente os dados, né? Transforma em curva de magnetização e mede o valor, por exemplo, do SAR e do ILP, né? Nos equipamentos comerciais, a maioria, eu acho que eu vi um dos Estados Unidos, eu não sei qual é o nome do fabricante, mas que ele utiliza já para colocar a amostra em vivo, tipo um rato, né? Um mice, né? Dentro da bobina e aquecer, né? Para testar a hipertermia. É, aí utiliza, mas aí já foge o princípio de medição que a gente está propondo. É, assim, o que eu vi aqui, eu acho que somente não tem um arranjo comercial pronto, igual ao que nós fizemos.
Porque existe um arranjo experimental também que o professor Paul Nord, ele desenvolveu, né, lá na França, né? E ele teve mais sucesso até do que nós, né? Mas eu acho que, e até em função dessa técnica, né, da hipertermia magnética como uma aplicação específica, eu acho que para fazer isso comercialmente é um pouco limitado, né? Pois o nosso nicho, né, o nosso nicho de mercado estaria se concentrando apenas no mercado acadêmico, né? Uma vez, né, que a hipertermia magnética, se eu não me salvo engano, até um tempo, alguns meses atrás, ela ainda não tinha sido regulamentada pela Anvisa, né, como uma terapia clínica, né? Então, é difícil você encontrar alguém no mercado, né, que vai comprar ou pedir testes dessas amostras magnéticas para implementar essa técnica como uma terapia clínica, né? A não ser que seja experimental, onde entra a parte acadêmica, né? Eu encontrei dificuldade nisso. Eu enxergo também um potencial para a curva de magnetização de equipamentos elétricos, por exemplo, eletromagnéticos, né? Como motores, transformadores, né? Bobinas, enfim, sensores, né? Para fazer a caracterização da curva, das perdas magnéticas, principalmente, desses materiais que influenciam diretamente na eficiência, da eficiência mesmo de potência desses materiais, como os motores elétricos e transformadores, onde essas perdas são decisivas, né, para a eficiência desses equipamentos. Mas aí seria uma outra geometria de bobina, né, outras amostras, né, isso varia, né, de uma aplicação para outra. Entendi. Para terminar, então, acho que além de querer montar isso e talvez vender realmente o nicho um pouco pequeno, né, a gente tem alguns grupos que usariam esse tipo de medida sem mudar a geometria. Como é que você garante essa medida de magnetização? Né? Como é que você garante que aquele valor tirado do seu equipamento é de fato a magnetização da amostra? Ou seja, como é que você faz um controle? Você realmente produziu um equipamento, ele te dá um valor, como é que você garante que aquilo ali está funcionando? Ah, sim, você diz. Realmente, para magnetização, seria uma outra etapa. Poderia até colocar isso numa proposta futura, né, de melhoria do equipamento. Na magnetização, você pode ver aqui nos gráficos, né, que nós dividimos, por exemplo, das fitas, né, nós dividimos nós normalizamos a magnetização, né? Uhum. Para poder gerar, né, ter certeza que nós estamos medindo aquela intensidade de magnetização, ela é correta, nós teríamos que calibrar o equipamento, ou seja, quantos militesla por milivolt ou por volt foram aplicados, uhum, utilizando-se, por exemplo, uma amostra padrão, né? Acho que deu para entender, né? Não, estou esperando a conclusão ainda. Não, coisa que nesse trabalho aqui nós não fizemos. Nós não fizemos a calibração do gradiômetro de magnetização ainda, né? Nós fizemos o da bobina de campo. Aí eu tenho certeza. Está medindo isso. Agora, o da magnetização não. No entanto, que nas curvas das nanopartículas, eu também coloquei magnetização pelo valor máximo. Normalizei. Todos os gráficos de magnetização, as curvas de magnetização são normalizados. Uhum. Então, isso seria um passo fundamental, né? Para continuar, mesmo para utilizar isso como um equipamento de laboratório. Isso, mesmo isso. Que você faça uma medida para você conseguir publicar um tipo de artigo em cima disso, você ainda assim teria que ser ou comparativo, né, relacionar com o aumento de magnetização ou diminuição e explicar o que está acontecendo, ou realmente você vai ter que calibrar, ou a próxima pessoa vai ter que calibrar esse equipamento para poder realmente garantir, né? É até uma questão de qualidade na pesquisa que a gente está produzindo. Perdão. Como eu falei, o objetivo desse trabalho foi a prova do conceito. Uma vez o conceito esteja lançado, né, o aperfeiçoamento do magnetômetro, para quem assumir, de agora em diante, né,
vai ser uma coisa natural, né? Ele vai fazer melhorias. Ah, beleza. Para isso, é isso. Você... obrigado aí pela... Perdão. Obrigado aí pelas respostas, Luiz. Bom, eu vou falar minha parte só no final, prefiro não interferir nas considerações da banca. Então, eu vou passar a palavra agora ao professor Alexandre Melo e você pode, então, fazer as suas considerações. Ok, obrigado, Luiz, Pedro. Olha, eu gostei da apresentação, foi realmente, como diz o Fabrício, sempre é melhor do que... acaba sendo melhor, mais explicativa, né, do que a própria dissertação ou tese. Né? Gostei da dissertação, achei ela bem enxuta, tá, tem uma revisão boa. Né? E, bom, gostei de tudo, né? Realmente. Gostei do trabalho, acho que vai ser muito bom a gente ter um CBPF na, um dispositivo para fazer medidas mais rápidas, né, mais simples, né, de ciclo de esterese, e também com aplicação direta no grupo lá de biomagnetismo, né, que o teu orientador também está inserido. Né. Bom, quanto à dissertação em si, como eu falei, eu gostei bem. Vou fazer quase nenhuma observação sobre ela. Deixo isso para o Fabrício, mas eu gostei do texto. Né? Bom, voltando ao seu texto, né? Eu, logo na introdução, eu só achei que talvez, lá quando você fala sobre a razão, por que que o efeito desses efeitos térmicos induzidos por um campo magnético oscilante numa partícula, numa nanopartícula, iriam causar... por que que o tecido cancerígeno dissipa menos calor do que o tecido não cancerígeno? Olha, eu não concordo com o que está escrito. Na hora que você falou na apresentação, você falou diferente. Né? Você disse que a termorregulação no tecido canceroso seria diferente. É possível que seja, por várias razões. Densidade do material, alta... as células são deformadas, cancerígenas, elas são deformadas, elas não têm uma forma perfeita, então elas são muito mais anisotrópicas do que as células normais. Agora, dizer que é porque a taxa de circulação num tecido cancerígeno é menor, eu creio que está errado. Ou então houve uma boa interpretação da sua referência, né, que você colocou, porque esse é o grande problema do tecido cancerígeno, que ele tem uma circulação sanguínea absurda. Ele fica criando uma angiogênese muito, muito grande e causa uma irrigação muito grande, porque ele se alimenta para crescer. Para isso, ele precisa de muito sangue. Então, eu acho que talvez isso que ele escreveu ali não dá muito certo, não. Então, ou então, foi mal interpretado. Eu acho que o que você falou na apresentação é mais correto, por mecanismos de termorregulação diferentes de um tecido. Pronto, eu acho que você não precisa entrar em uma seara que não é a nossa, né? Não é a sua nem a minha. Uhum. Eu só tenho mais experiência e já li mais a respeito. Mas eu acho que você não deve tirar isso aí que está escrito lá. É logo na introdução, logo no início. E colocar uma coisa mais genérica que você que nenhum biólogo ou nenhum médico brigue com você quando lê o texto, tá ok? Tá ok. Logo no início. Bom, vamos ver. Já entrando na própria dissertação, eu achei uma certa falta na parte de materiais e métodos lá, de um desenho melhor em corte, de tudo montado, sabe?
Eu não gostei muito dos desenhos. Os desenhos não são tecnicamente corretos, mas tudo bem, não tem problema. É um desenho esquemático e que mostra bastante, né? Você diz aqui, tema. Né? É, mas só que aí eu gostaria de ter visto um desenho melhor. Você só mostrou fotos depois das bobinas montadas, tudo. Eu acho que podia ter um desenho em corte mostrando melhor, né? De tudo montado, né? Isso maior, que pudesse ver tudo. Só que você colocou as coisas separadas. Só achei que poderia ficar um pouco mais, acho mais claro, talvez. Né? Você fez... você usou um aspirador de pó para refrigerar o teu sistema. Muito engenhoso isso, né? Interessante. Né? Para poder circular a ar ali, esfriar os fios, né? Fio leads. É interessante lembrar que, se você pesquisou na literatura, que o nível de ruído nas bobinas, principalmente nas bobinas do gradiômetro, nas bobinas captadoras, ela é diretamente ligada à temperatura que elas estão. Então, na hora que, se elas estão na temperatura mais baixa, a resistência tem de ser menor e os ruídos têm de ser menores. Tanto que nos equipamentos comerciais, essas bobinas são colocadas em hélio líquido até, né? Mesmo, ou então em temperaturas de nitrogênio líquido, em alguns equipamentos, outros. Exatamente para poder você reduzir o ruído eletrônico, né? O ruído o Johnson e o mínimo. Né? Então, realmente é bom você ter uma refrigeração maior até nas bobinas do gradiômetro. Né? Agora, o que eu fiquei? Como você usou frequências de áudio, quer dizer, frequências de 100 a 400 Hz e a frequência do motor, a frequência de alimentação do motor do aspirador é 60 Hz e a rotação do motor deve estar em torno de 30, 40, 50 Hz, talvez o motor estivesse interferindo na sua medida. Você não verificou isso, não? Você chegou a medir 100 com a refrigeração, com o motor ligado? Não. Medir 100 a... Não, só para... Você não verificou uma interferência de 60 Hz no seu... Porque você não usou na... uma medida acesa, podia ter usado um lock-in, talvez, para medir. Mas você não viu interferência nisso? Você não verificou? Na verdade, eu não simulei essa situação, né? Nós ligamos para frequências de áudio, nós não testamos, né? Ligamos sempre ele porque, inclusive, se você ligar o equipamento, o aspirador de pó, se você tiver o arranjo emitindo corrente, passando corrente na bobina principal, sem que o aspirador de pó esteja ligado, você pode derreter até a... Certo, ok. Eu acho que podia dar uma verificada. Perdão. Seu som falhou. Ah, não. É o que eu estou falando é o seguinte. É que se você tenta... Eu não fiz essa simulação com o aspirador ligado e desligado. Né? Por quê? Porque até no próprio paper do Conor, ele faz uma recomendação. E a gente testou uma vez, né, eu acho que o Luiz depois vai se lembrar disso, a gente esqueceu de ligar o aspirador de pó e o suporte de PVC ficou bambinha, né? Ficou... Ah, então chegou a 60 graus, pelo menos, ali. Temperatura alta, porque o PVC começa a derreter, começa a amolecer essa temperatura. Realmente você precisa refrigerar. Eu só fico preocupado com essa interferência. Eu acho que deve haver, principalmente porque em 100 Hz, você está pegando tudo que é vibração. O cara andou no corredor, a vibração do prédio é da ordem de 1, 2 Hz, todos os motores estão aí em 30 Hz. Então, eu acho que para frequências baixas, vocês tinham que pensar numa maneira de isolamento acústico do teu sistema.
Tinha que botar ele dentro de uma caixa. Eu acho que deve estar dando interferência, de alguma forma. Engraçado que isso não dá para ver nas curvas. É uma curva ali, está muito retinho. Eu acho que você devia dar um zoom ali. Eu queria ter visto. Aliás, é outra coisa sobre as curvas de magnetização. O que me faltou ali, porque você fala, você dá a medida da coercividade, mas eu não consigo ler. Entendeu? Eu gostaria de ver isso. Então, seria melhor dar um zoom ali e botar os eixos de ordenados e abscissas em zero, né? Para poder a gente conseguir ver realmente que, aonde é que está passando. Isso também dá uma ideia de como é que está o ruído. Né? Embora você, para poder tirar o ruído da tua medida, você teria, como disse o Fabrício, medido um material padrão, né? Medido platina, medido níquel, uma coisa assim. Platina, ela é paramagnética, vai ter uma reta bonitinha e você basta ficar medindo essa reta e vendo então qual é a variação do ruído dessa reta, né? Pela inclinação e pela variação do ruído. Ou então a medir níquel, que é um material mais medido para poder você calibrar magnetômetro, né? Porque ele tem uma magnetização muito bem definida. Mas eu acho que isso vai ter que ser feito, pelo menos para trabalhos futuros, na hora de calibrar, e para poder, com essas medidas de calibração, você vai ver o ruído. Aí você vai ver mais o ruído. Para você poder aferir qual é o nível de ruído do teu sistema. E eu acho que para a frequência de rádio precisa ter alguma proteção aí, ou para evitar vibração e tudo mais, que podem estar meio próximos disso. Né? Eu já falei dos eixos, né? Então, como eu falei, não tem muita coisa. Ah, na página 82, eu acho que tem lá um erro. Você, na referência das equações, quando você referencia no texto as equações 2.24 e 2.25, elas simplesmente não existem, essas equações. As equações que existem no lugar delas são as equações 2.21 e 2.22. Quando você diz no texto assim, você referencia as equações que você usou para poder calcular, na página 82, achou? 82. Aqui. Bom, o meu documento é a página 82. Aí. Equações 2.24, não existem essas equações. Na verdade, são as equações 2.21 e 2.22, ok? E também eu acho que você podia colocar nesse texto aí que o SAR e o ILP, né, foram calculados conforme as equações 1.1 e 1.2. Tá. Para poder completar esse texto aí, para ajudar o leitor e saber de onde veio esses resultados, ok? Faltou isso aí. Vou colocar isso no texto. Agora, eu vou reclamar com que nem o Fabrício. Eu queria ver os plots, as curvas de magnetização lineares lá que você obteve. Tudo bem que não era o que você queria, você precisava, você queria ver as estereses, não deu para ver porque o campo é pequeno, mas eu queria ver. Mas você devia colocar isso, né? Por que não colocar? Né? Principalmente para a gente ter ideia de qual é o campo que você conseguiu. Né? Qual é o campo que você conseguiu, que nível de campo foi? Se ele, o campo é muito, muito, muito baixo, dê uma linha reta, por que não tirar a suscetibilidade dali? Bom, já falei. Bom, eu acho que é isso. Gostei, como eu disse, gostei do trabalho. Eu acho que você podia seguir algumas recomendações que eu falei. E eu queria perguntar para você, eu acho que você já mais ou menos falou, né? Mas eu queria saber qual foi o impacto de fazer um mestrado profissional em física no CBPF,
Você é engenheiro, sua formação é engenheiro. O que foi esse impacto para você? O que mais te impactou e o que você poderia, você recomendaria o mestrado profissional para os teus colegas, para outros colegas? O que isso fez na sua vida? Eu recomendaria pessoalmente. Porque isso abre, quando a gente é engenheiro, né? Especialmente está trabalhando, né, com projeto, como foi o meu caso, sempre vinha trabalhando com projeto, as coisas elas são, sabe, automáticas. Vem através de uma tabela, um manual do fabricante, né, você tem que instalar aquilo, né, seguindo normas e etc. Né? Agora, quando a gente faz, pessoalmente, eu tive essa experiência e isso funcionou muito para mim. Quando eu fiz o mestrado, né, pesquisa, tive as aulas, principalmente nas aulas de quântica, microscopia eletrônica, né, nas aulas em geral também, em que a gente visitou todos os equipamentos do CBPR, quase todos, né, viu os estudos, como eram aplicados, né. Isso leva você, abre um leque, abre uma possibilidade na sua cabeça de, poxa, isso serve para isso, entendeu? Então, o que é a luz? Principalmente com os fenômenos óticos e, por exemplo, os aparelhos de ressonância, né? O RMN. Né? Cara, isso abre uma... Porque, por exemplo, a gente estuda, ouve falar de ultrassom na faculdade, né, na engenharia, mas não sabe qual é a física que tem por trás do ultrassom. Né? A gente estuda as características como já dadas prontas, nós não entramos no mérito do fenômeno. Entendeu? Então, por exemplo, o RMN, a gente nem ouviu falar, a gente já ouviu falar de ressonância magnética, né? Como sendo alguma coisa médica, né? Para gerar imagem, mas nós não sabíamos, por exemplo, que se faziam a identificação através dos picos, né, das intensidades, para fazer a identificação dos elementos de um composto. Né? Isso eu não sabia, por exemplo. Né? Assim, abriu muito os meus horizontes, né, e me deixou assim, realmente fascinado. Eu sou uma pessoa muito curiosa, né, e aí, minha esposa que não me deixa mentir, né, e isso aguçou muito a minha curiosidade. Eu acho que estar mais atento ao fenômeno físico, a como as coisas se processam, é uma coisa, não só nos equipamentos eletroeletrônicos, né, mas de uma maneira como um todo, né, me deixou uma visão mais aguçada, mais perceptível a esses fenômenos. Ok. Eu só tinha esquecido de uma coisa, é o seguinte, como você... foi muito... A dissertação está bem explicadinha, quer dizer, está procurando ser bastante didática, que é bom para uma dissertação de mestrado, principalmente para os alunos que entram no laboratório, ou mesmo para alunos de iniciação científica e que podem ler seu documento. Quando você fala da figura de Lissajou, que você usou para poder calibrar a sua ressonância, você não descreve como ela é feita. Você descreveu outras coisas, até mais simples, que não precisava ter descrito. Então, eu pediria, por favor, descreva isso na dissertação, como é que é feito, porque eu te garanto que tem muito aluno aí, que, mesmo de alunos de colégios técnicos e tal, que não sabem como fazer isso, tá bom? Então, você descreva lá, por favor, na dissertação, que isso vai ajudar os alunos que vão entrar no laboratório, principalmente como... já que você, como eu falei, fez várias descrições, tá bom? Bom, muito obrigado. Então, dou como terminada a minha intervenção e meus parabéns. Obrigado. Bom, obrigado, Alexandre Melo. Eu passo, então, a palavra ao professor João Paulo, se quiser fazer alguma colocação. Obrigado, Luiz. Obrigado, Pedro. A sua apresentação foi bastante boa mesmo, foi bem clara, né? Depois de vários treinos, né? Parabéns.
Eu acho que todas as observações feitas pelos anteriores são válidas, né? Inclusive as coisas que pediram para você adicionar, eu acho que você tem que pensar, eu como coordenador e o seu orientador, temos que pensar em inserir, acho que vale a pena, realmente vai dar uma clareza e uma profundidade maior ao texto, né? E acho que é importante inserir, né? Eu não tenho muitas restrições ao texto, porque já acompanhamos, né? Quer dizer, você tem uma nota técnica publicada, acho que foi um trabalho árduo, mas muito bom, né? Eu acho que a gente, nesse período de convivência, a única coisa que eu tenho a dizer é que nesse período de convivência, né, a gente, como você mesmo mencionou, a gente aprende muita coisa, né? E não é só do lado do aluno, né? Os orientadores aprendem também muito, né? Embora a gente já seja experiente, o Luiz menos experiente, eu um pouco mais experiente, o Melo mais experiente ainda, né? A gente sempre acaba aprendendo alguma coisa com cada aluno e a gente aprendeu bastante coisa com você também, essa convivência, né? Acho que sempre tem uns momentos de, às vezes, de discordância, mas isso faz parte e acho que é assim que a gente cresce. E eu acho que hoje a gente pode dizer que você saiu bastante mais maduro, né? Em termos acadêmicos, eu digo, né? De todo o processo, né? Então, eu agradeço ter tido a oportunidade de ter trabalhado com vocês dois, né? Com o Luiz e com você. Acho que a gente cumpriu o nosso papel como instituição de permitir que você tivesse feito isso, né? É por aí, tá bom? Eu agradeço, obrigado. Bom, obrigado, João Paulo. Eu queria, agora que já, né, foi encerrada então essa parte da arguição, eu só queria então fazer alguns comentários com relação ao que o Fabrício e o Melo colocaram. Bom, primeiro, caracterização em AC. Nós tentamos fazer sim, mas qual é o problema? O problema é que se a gente usa um shunt, por exemplo, para medir a corrente, isso dá problema. A gente não consegue medir. Se a gente tenta medir a magnetização em alta frequência, isso também não é nada trivial. A gente também encontrou o problema. A gente chegou a colocar um sensor do tipo indução de Faraday para poder medir corrente, mas ele não chega a 300 kHz. Então, trabalhar em alta frequência, a gente descobriu que é um problema grande. Então, na verdade, tem um sensor que funciona até 100 amperes e até 500 kHz, que estou esperando o financiamento ser liberado para a gente poder comprar. Aí a gente resolve esse problema até 500 kHz, porque os sensores que nós temos só vão até 20 kHz. Com relação à amostra padrão, esse é um outro problema. Se a gente for usar níquel, por exemplo, níquel é metálico. E aí quando a gente aplica um campo AC, surgem correntes de Foucault. E aí isso mascara a magnetização do níquel. E a gente procurou no NIST, procurou em vários lugares e não encontrou para fazer amostra padrão de magnetização em alta frequência. A alta frequência que eu falo é RF, né? Então a gente vai passar para tentar usar um sal paramagnético, para tentar mitigar os efeitos da corrente de Foucault. Mas a gente também não encontrou o sal magnético ideal ainda e um sal que esteja em boas condições para poder aplicar. Os que a gente tinha já estavam com mais água do que deveria, então perde um pouco as propriedades. Você não tentou platina? Né? É metálico também. Então, mas é paramagnético, né? Era só para ver o ruído. Mas é porque, não, com relação ao ruído, eu vou falar do ruído depois. Então, assim, a parte de você poder padronizar que, sei lá, X milivolts que você está medindo na picape equivalem a tantos amperes por metro por quilo, isso a gente está tentando ainda desenvolver. O que dá para a gente fazer, a gente pode fazer uma conta direta, né? Tem uma equação que, se não me engano, está até na dissertação. Mas, por exemplo, para as nanopartículas seria um pouco mais fácil. A gente mediria a massa e poderia expressar a voltagem e magnetização por massa. Mas para um filme, uma fita, é mais complicado, porque você teria que fazer por volume. Então, a gente teria que ter um equipamento que medisse o volume para poder fazer a magnetização por volume. Então, é meio delicado. A questão do ruído, a gente chegou a fazer medida sem o aspirador,
E foi como o Pedro falou, quase derretemos e destruímos todo o material. A sorte é que não estava no campo máximo, né? A sorte. E assim, o que a gente está fazendo para mitigar isso por enquanto é como a gente tem um gradiômetro, né, em que a gente tem rolamento anti-horário. Então, teoricamente, o ruído que está passando por um está gerando uma FEM e está gerando uma FEM no sentido contrário no outro. Então, teoricamente, elas se anulam, né, no mundo teórico. A gente sabe que não vai se anular, porque os enrolamentos são diferentes. Você enrola na mão e sempre tem uma diferença de área, alguma coisa. Então, o que a gente faz é medir antes o branco, como ele explicou, e depois a gente mede o depois com a amostra. Então, a gente espera que, subtraindo o branco da amostra, a gente tire esses ruídos provenientes de 60 Hz ou a frequência que apareça. E aí, como o Pedro falou, o trabalho do Pedro a gente fez com o que a gente tinha no laboratório. Sim. A gente praticamente não comprou nada. Por quê? Porque o financiamento não saiu. Então, ele agradeceu o Sampaio, o pessoal da eletrônica, porque todo mundo colaborou com partes do equipamento para a gente poder montar o amplificador, o gerador de onda, etc. E a gente fez com o que tinha no CBPF. Então, a gente pegou tudo que tinha dentro do CBPF e a gente montou um magnetômetro que funcionou muito bem para frequências de até 400 Hz e que para frequências mais altas não funcionou por dois motivos. Primeiro, a questão do casamento de impedância e acoplamento do transformador, né, que não ficou tão bom. A gente depois trocou o toroide. Inicialmente, a gente trabalhou com outro toroide. Depois, a gente trocou o núcleo. Melhorou um pouco, mas assim, não chegou no que a gente queria. E a segunda questão era o amplificador que a gente tinha. O amplificador de potência que a gente tinha, ele era mais para megahertz. Então, para a frequência de 100 e 300 kHz, que são as frequências que o equipamento que o Flávio tem funcionam, né, mais ou menos nessas frequências, ele já não funcionava muito bem. Então, ele não dava muita potência. Então, a gente resolveu isso. Depois que saiu um outro financiamento, a gente adquiriu um outro amplificador de 1.500 watts com um novo transformador já industrializado, pronto. Então, para funcionar nessas frequências, que vai de 1 Hz até 800 kHz. E com esse novo setup, a corrente em RF vai ser de até 100 amperes. Então, assim, a gente já chegou até quase torrar o feed leads. Quando a gente chegou... Se bem que, assim, acho que ele tem 4 milímetros. Eu não lembro agora a espessura, mas tem uma espessura que a gente calculou razoável para aguentar uma certa amperagem. Qual é a vantagem? Pensar num resfriamento toda com a óleo, alguma coisa assim, em vez de ar. Né? Então, a questão toda é que qual é a grande vantagem do equipamento? A grande vantagem do equipamento é que se eu estou medindo em 500 kHz, eu ligo e desligo em um segundo, eu fiz 500 mil curvas de esterese. Ele não precisa ficar ligado. Sim. O equipamento de hipertermia, onde você tem que medir a temperatura do banho, você tem que ficar ligado 20 minutos, meia hora, para poder medir a elevação da temperatura. Sim. O esteresígrafo, eu estou medindo uma curva de esterese AC. Então, assim, eu ligo e desligo. Mediu. Então, a questão dos 100 amperes não é tão problemática, é quase um pulso, né? Você liga, desliga, acabou. E a vantagem de usar o osciloscópio é que ele faz, acho que 256 médias, alguma coisa assim. Então, ele também filtra bastante o ruído que aparece. Mas, como o Pedro falou, a gente tinha uma prova de conceito. A gente queria ver se era possível desenvolver essa tecnologia lá com o que a gente tinha em laboratório. Então, a gente usou tudo que tinha em laboratório, montou uma prova de conceito, fez os primeiros testes iniciais com baixa corrente, etc. E depois a gente partiu para realmente tentar fazer medidas. Então, por exemplo, se eu meço a magnetita em 400 Hz, né, e tiro SAR, isso é problemático, porque ela é usada em, sei lá, 300 kHz. Mas se eu meço o ILP... Quando eu meço o ILP, eu estou tirando um valor que é intrínseco da amostra. Não depende de quanto campo eu apliquei. Pode ser 30 militesla, pode ser 10 militesla, pode ser 1 militesla. Se abriu uma esterese, independe de qual campo eu apliquei, independe de qual frequência eu estou medindo. Então, aquela caracterização é a mesma que eu posso fazer em 400 ou que eu posso fazer em 500. Teoricamente, né? Em teoria, funciona assim. Então, por quê? Foi uma pergunta que o Fabrício fez. Por que fazer em áudio e em rádio? Porque a ideia é ter um equipamento em que a gente possa fazer uma caracterização em função da frequência.
até a frequência limite dado pelo critério de Atkinson, em que a gente pode alcançar. E aí, sim, estudar se existe alguma descontinuidade nessa curva, se ela realmente é linear, e não só para nanopartículas, né? Para qualquer material, para qualquer dinâmica de magnetismo, a gente pode aplicar o equipamento. Uhum. Bom, então, se ninguém tem mais nenhuma consideração, a gente agora se retira para uma sala privada para poder, então, deliberar. E depois a gente retorna com o resultado da deliberação. Okay? Pedro, tira a apresentação daí, por favor. Você permanece ligado. Pode desligar a apresentação. Você permanece ligado aí. É, tá? Você permanece na sala, porque a gente volta para essa mesma sala, tá bom? O Ricardo e a Beth fazem companhia para você. É, vão ficar fazendo companhia com você. Ok, só um minuto. Vai vir um convite aí para a gente? Você pode... Tira o screen sharing. Tira o compartilhamento. Lá embaixo. Lá embaixo na telinha. Share screen. Lá embaixo. No próprio Zoom mesmo. Lá embaixo. Só chegar o mouse para baixo que aparece. É, participantes, tem o chat, screen share. Aí você tira. É, stop share. Isso. Okay. Aí. Pode mandar a gente para lá, Beth. Ah, obrigado. Oi. Ok.
Voltamos. Voltamos. Todos aí? Deixa eu botar aqui no modo galeria. Falta o Fabrício. Falta o Fabrício. Aí, chegou. Apareceu. Fabrício, tá aí? Tá. Sim. Bom, então, Pedro, a banca se reuniu e eu vou ler então aqui a ata, que foi então a ata da sessão para arguição e defesa de dissertação de mestrado profissional em física com ênfase em instrumentação científica, realizada no CBPF no dia 28 de maio de 2020. Realizou-se, então, nesse dia, a sessão para arguição e defesa de dissertação de mestrado profissional em física com ênfase em instrumentação científica de Pedro Henrique Andrade Oliveira, tendo o tema desenvolvimento de um magnetômetro de indução AC em frequências de áudio e vídeo, perante a banca examinadora, constituída pelos professores Luiz Augusto Souza de Oliveira e João Paulo Sinecker, do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, Fabrício Frizera Borg, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e Alexandre Melo de Paula e Silva, do CBPF. O presidente da banca, professor Luiz Augusto, abriu a sessão e, em seguida, o senhor presidente solicitou ao candidato que passasse a exposição de sua dissertação e observou que a banca examinadora poderia interromper a exposição com perguntas ao candidato, que passou, então, a expor a dissertação. Terminada a exposição, o presidente da banca deu início à arguição, passando a palavra ao primeiro examinador, que procedeu até dar-se por satisfeito, tendo, então, passado a palavra aos demais examinadores, que deram continuidade à arguição, sucessivamente, encerrando-se pelo presidente da banca. Terminado o exame, o presidente solicitou ao público e ao candidato que se retirasse do recinto para que a banca deliberasse e julgasse a dissertação. Tendo a banca deliberado sobre a aprovação ou reprovação do candidato, segundo o julgamento de cada membro, chegou-se a seguinte relação de votos feita através de contagem nominal por maioria simples. Professor Luiz Augusto Souza Oliveira, aprovado. Professor Fabrício Fizera Borg, aprovado. Professor Alexandre Melo de Paulo Silva, aprovado. Então, fim desse julgamento, o presidente da banca examinadora abriu uma nova sessão pública com o propósito de dar conhecimento da deliberação, sendo portador do resultado de aprovado. Tendo sido o candidato aprovado, fazendo jus ao título de mestre em física. Nada mais a ver, a tratar, deu por encerrada a sessão, da qual se lavrou a presente ata. Então, Pedro, parabéns, aprovado por unanimidade. Então, eu vou abrir aqui agora, se alguém quiser fazer uma consideração final, dos membros da banca ou o candidato. Eu tenho uma. Vamos tirar uma foto? Ah, é? Screen. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu botar no full screen aqui. Boa, né? O Ricardo e a Beth vão ser os mais fotografados do ano. É verdade. É engraçado, quando dá o print screen, sai o barulhinho. Eu tava ouvindo o João Paulo. Dá para ouvir. Vai lá, você quer falar? Pedro, continua. Quer falar alguma coisa? Não, eu só tenho a agradecer a todo mundo. A decisão, mais uma vez, eu me convenci que a decisão de fazer o mestrado no CBPF foi a escolha certa. E que é isso que eu vou escolher para a minha vida, né? Agora eu pretendo ingressar no doutorado e que no que eu puder ajudar ou manter o contato, vocês já sabem onde me encontrar, tem meu e-mail e estamos disponíveis aí. Bom, você anotou as sugestões do professor Mello e do professor Fabrício? Okay. Então, a gente vai ficar no aguardo das revisões, da revisão da tese, você manda para a gente poder entregar a versão final, tá bom? Tá, acho que... Pedro, deixa eu só fazer uma observação, que não é relacionado ao seu trabalho, mas é que assim, o YouTube Live estava com um problema técnico mesmo, outros grupos também apresentaram, eu vi outros grupos, assim, outras pessoas que estão tentando fazer o live também estão com problemas, mas a gente vai colocar o upload, eu vou assim que terminar, eu vou fazer o upload da defesa que está gravada em outra plataforma, que é do Zoom, para assim que ficar disponível, eu vou fazer o upload lá, então vai estar disponível a sua defesa, tá? Então eu peço desculpas que, como coordenador da pós, que a gente não... Quer dizer, na verdade não foi uma culpa nossa, né? Foi um problema técnico do YouTube, aparentemente. Outros grupos também estão com esse problema, mas ele vai ser resolvido ao longo do dia, tá bom? Eu conto com a compreensão de vocês que, infelizmente, teve esse problema. Bom, então, se não...
Não há mais nada a declarar. Eu declaro, então, aqui a sessão encerrada. Tchau, tchau. Um abraço a todos. Obrigado pela presença. Pode derrubar a gente. Valeu.